Oi, eu quero um balão. E de graça, hein? Nada de propaganda enganosa. Aqui todos os balões são de graça. Aqui, toma, leve este com você. Obrigado. Tá fazendo o quê, Leonardo? Ai, Alice, para de me chamar de Leonardo. Você só me chama assim quando você tá brava. Ei, aventureiro branco, que é isso na sua mão? Isso? Dedos. Ai, depois eu chamo de Leonardo e reclama. Eu quero saber o que é esse balão aí. Ah, esse balão aqui, eu ganhei dessa loja de balões daquele cara ali. Aventureiros, é o fim de vocês! O que foi isso? Ai, essa fumaça! Fujam, aventureiros! Alice, você tá bem? Acho que não, Leo. Essa fumaça me deixou fraca. Eu também estou perdendo as minhas forças. Lucas Neto chegou. Vem brincar de sonhar num lugar encantado, feito de muito amor. Muito bem, eu sou o Lucas, quero dividir com você novas aventuras que a gente nunca vai esquecer. Vem todo mundo usando a imaginação e a criatividade para viver um magia e fantasia para o nosso lindo sonho acontecer. Vem todo mundo usando a imaginação e a criatividade para viver. É um mundo de magia e fantasia para o sonho acontecer. Aqui você pode viver o seu sonho. Ei, Dr. Mau Mau, por que você tá tão feliz? Porque eu venci os aventureiros! Como assim? Essa é a minha mais nova invenção! Um balão? Olha só, Dr. Mau Mau, não foi você que inventou isso não, hein? Eu inventei o que tem dentro desse balão, seu ninja picareta! Dentro desse balão tem uma fumaça que tira a força dos aventureiros. Doutor Mau Mau, você é muito malvado. Cara, o que foi isso? Aquela fumaça deixou os aventureiros fracos. De fumaça espalhadas por todos os lados! Oi, Vitória! Que bom ver você! Vini, eu preciso da sua ajuda!
É claro, mas primeiro eu quero mostrar a minha nova invenção. Invenção? Exatamente, olha só. Ai, Vini, eu não tenho tempo pra isso. Eu preciso que você me ajude aqui. Essas máscaras são feitas de material lavável e 100% algodão e reutilizável. Quer experimentar? Vini, cuidado! Você vai pisar em uma van... Ou acho que fiz uma besteira. Ai, e agora? O que que eu faço? O que que eu faço? Ai, eu vou ter que atravessar essas bombas. Oh, não! Consegui! Vini! Oi, Vini, você tá bem? Vini, fala comigo, você tá bem? Fala comigo! Você tá fraco, você perdeu suas forças! Calma! O que foi, Vitória? Ué, você não ficou fraco com a fumaça? Não, eu estou de máscara, lembra? A máscara não permite que a fumaça entre na minha respiração. Como que eu não pensei nisso antes? Vini, você é um gênio. Eu sou cientista, né? Mas o que que eu fiz pra você dizer isso? O Dr. Mau Mau inventou uma bomba de fumaça. E quem respira essa fumaça perde as forças e fica sem energia. Isso é terrível! E a Alice e o Léo respiraram essa fumaça e agora estão sem forças. Eu preciso que você cuide deles enquanto eu acabo com o Dr. Mau Mau, tá bom? Tchau, Vini! Eu sou a Aventureira Amarela e eu tenho a velocidade! Está, aventureiros, a minha invenção. O que é isso, Vini? É um chazinho de limão com mel para recarregar a energia de vocês. Então, Ninja Flame, eu estou bonito. Por que que você tá vestido desse jeito, Dr. Mau Mau? É porque eu vou receber uma premiação na Academia de Vilões por ter derrotado os aventureiros. Você merece, Dr. Mau Mau. Boa sorte. Não tão rápido, Dr. Mau Mau. Super Leoparda! O que você faz aqui? Então o seu plano era deixar todos os aventureiros fracos para que os vilões dominassem a cidade, não é? Agora é a sua vez de respirar um pouco dessa fumaça. Se você estourar essa bomba de fumaça, você também vai ficar fraca, garotinha. Isso é o que nós vamos ver. O que você fez? Com essa máscara que o Aventureiro Verde inventou, eu não respiro essa fumaça.
E se eu tirar a sua máscara? É o Ninja Plume! Ele também usa máscara. Essa não. Eu tinha que ter ficado ligada na retaguarda. Agora é o seu fim, Super Leoparda. Não foi dessa vez. Essa não. Eu perdi as minhas forças. E aí, meu chazinho fez algum efeito? Obrigado, Vini. Já estou me sentindo muito melhor. Oi, pessoal. Doutor Mau Mau derrotado. E vocês, como estão? Eles vão ficar bem. Parabéns, Vitória. Você salvou o dia. É mesmo. Você mandou muito bem. Tudo isso graças à invenção do Vini. Obrigado. Não importa o que aconteça. No final, o bem sempre vence o mal. Um, dois, três. Os aventureiros! É que a gente não recuperou 100% as nossas forças ainda. Ai, acho que vou precisar fazer outro chá. Um, dois, três, os aventureiros! Vem todo mundo usando a imaginação e a criatividade para viver um mundo de magia e fantasia para o nosso lindo.